Graça, você tem que se concentrar na empresa, pensa na empresa, cara. Eu tô pensando que a empresa agora era a empresa de pedinte, agora eu tô reformulando para um outro empreendimento, entendeu? Você vai continuar sendo empresária. Sim, só que eu saí do pedinte, agora eu vou parar de pedir e vou virar extorquir. Graça, eu não quero ver você envolvida com o crime. Tudo Meu bem, né? maior crime foi você na minha vida, né, Marcia? Ah, quer saber? Eu vou virar a vovó do pó. Mãe! Isso! Eu vou vender talco, minha virilha tá assada. Olha aqui, some na minha frente, mocinha. Meu Deus. Some que eu vou achar que eu tô contrabandeando, velho. Vai, vai, Sai, vai, vai. sai fora. Ah, tráfico de idosos. Ô, dona Graça. O que que é? O que que é? Até achei uma ótima ideia chamar a galera pra vir aqui ver o morro, mas e o tiroteio? É ótimo, porque morro sem tiro não é completo. A gente vai poder cobrar mais, que é real. Morro real. Abaixa, porra! Opa! Abaixa, Jussara! Abaixa, porra! Ela tá assim, ela acha que o tiro não... Mãe, Fala. eu já ia esquecendo de te dar um recado. A minha avó ligou. Ah, porra, deu merda. Não, não, cara. Tua avó não pode ligar se ela descobriu que eu fiz essa piscina, cara. Caraca, como é que tu sabe que foi isso que o cara falou comigo? Tu é vidente? Não, claro que não. Que se eu fosse vidente, eu tinha usado preservativo quando eu ia te fazer. Ai, que coisa feia de se dizer. É a única coisa que é feia? Mãe, tu devia agradecer a filha que tu tem. Eu agradeço, filha. Porque olha, Deus ensina as coisas que ele falou, ó. Depois que tu nasceu, eu falei, é, realmente, na vida tem coisa ruim. Eu entendi isso, sabe? Nossa, que ensinamento. Não, é ensinamento. Filha não fica assim. Mamãe aprendeu com a Ana Maria Braga, tá bom? Ela sempre tem o ensinamento da manhã. Vamos lá pra dentro que eu vou Vamos lá. explicar pra vocês o meu empreendimento. Ai, Vambora, mãe, pelo vambora. amor de Não quero que caia Deus. feijão na minha piscina, hein, sua vaca. Se começar a nascer feijãozinho aqui nessa... Olha, ô Jussara! Deixa a mulher, Vamos lá. É, não vou deixar não, que se der mole, depois tu me empresta a tua lâmina. Tô precisando depilar um pouco. A gente tá conversando aqui! Ele tá Vai, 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 vai. apaixonado por outro Entra. cara. E aqui, ó. Ó o alvo, vou acertar, hein. Pum! Olha aqui, ó, Sara, deixa eu te que falar. Dia, A gente vai fazer um negócio aqui, bom tudo bom, dia, filho? bom Tudo bem, dia. graças a Deus. Deixa eu te falar. A gente vai fazer aqui um morro igual a esse daqui, ó. Você gosta desse daqui, o um morro? Que morro? Minha Tá? bunda? É. Minha bunda agora vai ser um morro? Não, a sua bunda é do morro. Aliás, se a bunda da Sara Jane fosse um morro, não ia precisar nem de mapa pra chegar, né? Por quê? Porque todo mundo já conhece a viela. Não, eu tô com incontinência. Eu vou te falar. É rali que vai ter cheio de cratera. Pelo menos, né, amor? Não tem a bunda de gelatina que nem a sua, né? Aqui, ó. Durinha, ó. Tá muito bom, amor. Tá durinha, tá tão dura que tu não contribui com nada aqui dentro de casa, né? Nossa! Aqui, ó, eu só preciso da minha língua, brother. Com tanto que ela fica durinha, tá tranquilo, porque minha bunda não tá nem aí. Minha bunda só serve pra fazer cafta. Ai, cara, Porca, vamos respeitar a hora do café, hein? Tá. Se você tem os alimentos te alimentardes. Porque se não alimentas, ele não é alimento. Ele é água, que é líquido. Mateus, versículo 7. Aí é. Conta pra gente detalhadamente esse teu projeto, que eu ainda não captei nada. Tá, vai ser muito simples. Eu vou transformar essa comunidade aqui na cidade do Brasil mais visitada de empreendimento. Ah, então tem tudo a ver com a Sara, que é o lugar mais visitado do Brasil. Ô, gente, é sério agora. Agora me ocorreu um negócio assim rapidinho de herança, mas vou jogar. Vê o que vocês acham. Gente, por que vocês não fazem esse empreendimento baseado no meu corpo? Quer que tem uns boy aí que ficam falando que o meu corpo parece corcovado. É difícil pra cacete de escalar. Para de implicar com a Brit. É. Deixa a menina em paz. Ô, Graça, faz alguma coisa aí, né? Ah, tu vai querer levantar a voz pra mim agora? É. Dentro do quarto que tu tem que levantar, tu não levanta. Vai falar pra dentro. Tá falando ali a mãe? Será que vai dar certo isso, promotor da favela? Vai ter que dar. Vai ter que dar, porque eu investi tudo na piscina, não tem condição, não tem mais dinheiro, vai ter que dar certo. Nossa, mas a senhora nunca tem dinheiro. Claro. Sempre com dívida, tá sempre com dívida.
Você vai ter um filho numa maternidade particular, você já nasce com dívida. Ô, mãe, querida, desde quando você teve algum filho na maternidade particular? É. Eu te parei numa maternidade particular. E? Ai, sério? Claro que foi. Gente, mas com que dinheiro, gente? Eu não paguei. Hã? Na hora que o médico foi pra cortar o umbilical, eu peguei a tropa de falopes e joguei aqui no lado, né? Falei, vamos pra Michael. O Michael veio correndo aqui, ó. Ele já andava. Foi chegando, aí eu falei, piloto, vambora. Tu subiu comigo, mas... Ai, gente, que coisa nem pra pegar um táxi, mãe, no meu assinamento. Não adianta, que família é dívida, não adianta. Ih, verdade. Parando de família, esqueci de te avisar. Ligou um primo teu aí te procurando. Um primo? Não atendi. Pelo amor de Deus, família quando te procura é pra pedir dinheiro emprestado. Ah. Não atende, pelo amor de Deus, tá? É sensação. Brite, aqui, ó. Nossa, tudo muito lindo, ridícula. Tudo muito, muito lindo. Cadê a bonequinha da Brite? Tá aqui, ó. Ali, mãe. Porra, porra! Meu Deus do céu! Porra, Britney! Viu? Gente, a boneca é pior, cara. Olha isso, gente. Não, é bom porque a gente vai poder vender e falar, ó, coloca dentro do teu carro, retrovisor, afasta uma olhada. Cadê a boneca da Sonaira, o Marraia? Mandei recolher. Crei. Vai ter boneca da minha mulher aí, não. Que isso, Marraia? Não vai ter. Nossa, você se tornou um macho super possessivo, cara. Uma machota. Deixa ela ser sapatão raiz. Ai, olha aqui. Aí, raiz. Ô, Maicon, vem cá. Vamos fazer o vídeo da mamãe. Ai, mãe, tô com preguiça. Então, para de preguiça, hein? Para de... Cadê o boneco dele? Cadê? De quem? Senão eu vou vender aqui, ó. O Marco Saci, tá bom? Pelo menos eu tô representando o grande folclore brasileiro. Ah, mano. É. Vive dando a curupira. Para! Nossa, coloca a curupira na boca de todo vambora. Mundo. Vambora. Vambora lá. Vem fazer o vídeo comigo, vambora. Oh. Sem fazer muxuxu. Maico 1. Maico 2. Bora, coroa. Vou bater, só vai causar impacto, só. Oh. Vamos começar. Tem que obedecer a ordem da direção, tá, mãe? Tá bom, deixa eu só ajeitar meu busto. Vamos lá, então... Vai. Gravando! Tá, aqui a gente tá começando um novo empreendimento turístico. Aqui vai ser o mais novo pão com açúcar. Mãe, tenta não exagerar também, né? Tá. Filma eu, Michael! Eu. Melhor do que o pão com açúcar sou eu, seu pão de mel, seu sonho, melhor sonho da padaria. É, né? Vive mostrando a goiabinha, né? Não problema. Fica quieta. Vai pra dentro, vai pra dentro. Ai, tia, mãe, vai. Tô fazendo nada. Não tô fazendo vídeo, vai atrapalhar. Por que eu não posso aparecer no vídeo? Porque o vídeo é meu? Pronto. Porque empreendedora sou eu. Nossa. Eu só aparecer. Vai, para aqui. Tá estragando. Vambora, Maicon. Vai, continua. Mãe, não deixa se abater. Gravando. E aqui nesse empreendimento, a gente também vai ter essa nova estátua, que é a Graça Redentora. E essa piscina vai ser o quê? A nossa Guanabara? Exatamente. Braços abertos sobre a Guanabara. Exatamente. Tá. E as faveladas urina aí dentro, fica comendo, aí vai sujar, vai ficar poluída igual a Guanabara, né, a favelada? Ignora como se ela fosse mãe. Surda. Tem alguma coisa de útil pra falar ainda? Tem. Eu quero que esse empreendimento seja visitado por todas as autoridades. Eu quero que venha George W. Bush, acho que venha Obama. Eu quero que venha Donald Trump. Ai, maravilhoso. Tá. Ah, tem que falar outras coisas. Boa tarde. Boa tarde. Eu vim aqui procurar a Dona Graça. A Graça é procurar na igreja, que a gente tá no meio do vídeo. Tchau. Estamos trabalhando aqui. Ô, Graça, nós somos da mesma família. Que? Cê. É? Será que eu tenho um filho? Meu Deus, será que mais eu parei um filho? Eu não sei. Gente, tomara que... Eu não posso ter mais filho. Eu vou inventar um caô, Exato. Olha, a Graça faleceu, tá numa vala. Tá? Meu Ô, Graça, sou eu, Graça. Clone, sou o primo de George Clooney. George Clooney? Depois da enchente, né? Meu... Não, é o George Clooney. Meu Deus do céu, mas o tempo te fez muito mal. É, e o tempo também te fez muito exótica. Isso que tu ainda não viu minha filha Brit, né? Que aquela ali é exótica. Mas tu tá aqui por quê? Eu vim aqui a mando da Dona Creuza. Ai, meu Deus, aconteceu alguma coisa com a minha vovó? Ah, minha titia. O que que ela queria, primo? Ela... Falou comigo, me chamou lá, falou sobre o seguinte, eu quero de novo todo o meu lote, quero tudo que é meu e... Meu Deus. Peraí.
Você é filha dela exótica? Não, essa é minha filha princesa. Adelô. Olha aqui, é, pelo amor de Deus, Maicon, ela deve ter... Só assim. Ela deve ter descoberto que eu fiz a piscina no lote dela. Meu Deus, mãe, então esse terreno tá valendo muito. Ela não pode saber disso. Com certeza não. Senão vou estar na rua da amargura. Ô, primo, vamos lá. Opa. Dentro. Vamos lá dentro pra gente conversar. Calma aí. Não é assim, não. Tem comida? Tem comida não, mas tem água. Água hidrata. Serve.